A neve caía em flocos pesados sobre a vila de Eldridge, cobrindo as cabanas de telhados tortos como um manto de esquecimento. O vento uivava entre as árvores esqueléticas da floresta sombria, carregando sussurros de lendas antigas, histórias de lobos que andavam como homens e homens que se perdiam na lua cheia. Elara apertava o xale puído contra o peito, os dedos gelados tremendo enquanto observava a porta da cabana ranger ao vento. Dentro, as vozes de seus pais ecoavam como trovões, misturadas ao tilintar de moedas. "Ela não vale mais que isso!" gritou o pai, sua voz rouca de fúria e desespero. Thorn era um homem quebrado, marcado pelas cicatrizes de invernos famintos e dívidas com os mercadores da corte. Seus olhos, outrora gentis, agora brilhavam com uma ganância febril. "Um saco de moedas de prata. É o que oferecemos. Tire-a daqui e acabe com isso." Elara recuou um passo, o coração martelando como um tambor de guerra. Ela tinha 18 invernos, mas se sentia uma criança abandonada, invisível como a névoa que se erguia do chão congelado. Seus cabelos castanhos emaranhados e sujos caíam sobre os ombros magros, e o vestido remendado mal a protegia do frio. Desde pequena, fora a ovelha negra da família, a filha indesejada nascida em uma noite de eclipse, dizem as fofoqueiras da vila. "Maldita!" murmuravam, como se sua existência trouxesse as colheitas ruins e as doenças que dizimavam o gado. A mãe, Lyra, uma mulher encurvada pelo tempo e pela amargura, riu com desdém. "Ela é fraca, Thorn. Nunca foi boa para o trabalho na fazenda, nem para atrair um pretendente decente. Melhor vendê-la para os servos da corte do que deixá-la apodrecer aqui, comendo nosso pão. O Lord Harlan vai aceitá-la como criada. Ou pior. Mas as moedas nos salvam." Elara mordeu o lábio até sangrar, o gosto metálico na boca ecoando o vazio em seu peito. Ela ouvira as negociações sussurradas nas noites frias. A família afundada em dívidas, o inverno impiedoso que matara as últimas ovelhas. Mas ser vendida, como um animal no mercado. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, congelando antes de tocarem o chão. Ela sonhara com uma vida além da vila. Talvez um amor que a visse, que curasse as feridas de ser chamada de inútil e feia por anos. Mas sonhos eram para os tolos, e Elara aprendera a ser prática, a sobreviver nas sombras. A porta se abriu de supetão, e o pai a arrastou para dentro pela manga do vestido. O ar dentro da cabana era sufocante, cheirando a fumaça de turfa e cerveja azeda. No centro da sala escassa, sobre a mesa lascada, jazia o saco de moedas, um punhado reluzente que prometia salvação para eles, mas correntes para ela. "Vista-se direito!" ordenou Lyra, jogando um manto velho aos pés de Elara. "O emissário chega ao amanhecer. Você vai para a Fortaleza de Prata, servir na corte do Alfa. E não chore, sua ingrata. Isso é mais do que merece." Elara engoliu o soluço, vestindo o manto com mãos trêmulas. A Fortaleza de Prata. O nome evocava terror e fascínio. Erguia-se nas montanhas nevadas ao norte, um bastião de pedra cinzenta e torres que perfuravam as nuvens. Lar do Alfa Lobisomem, o rei imortal que governava os clãs lupinos. Lendas falavam de seu poder ancestral, de tratados antigos entre humanos e criaturas da noite, selados com sangue e maldições. Humanos como Elara eram tributos, servos, escravos, às vezes algo pior. Mas por que um saco de moedas? Era uma miséria para a corte. A noite se arrastou em agonia. Elara deitou-se no catre de palha, os olhos fixos no teto rachado, enquanto os pais contavam as moedas à luz de uma vela moribunda. Memórias a assaltavam. As surras do pai por sonhar demais, as zombarias da mãe sobre seu corpo franzino, como um graveto que o vento quebra. Ela se sentia indigna, uma sombra em um mundo de luzes fortes. E se o Alfa a rejeitasse? E se a transformasse em algo monstruoso, como nas histórias de lobos que devoravam almas fracas? Ao raiar do dia, o som de cascos ecoou pela trilha lamacenta. Elara foi empurrada para fora, o saco de moedas trocado por um pergaminho selado com cera preta, estampado com a marca de uma pata de lobo. O emissário era um homem alto, envolto em peles escuras, os olhos amarelados brilhando como os de um predador.
Ele a mediu de cima a baixo, um sorriso torto nos lábios. Uma oferta humilde, murmurou ele, a voz grave como o rosnar do vento. O Alfa receberá, mas o preço é risível. Os pais riram nervosos, mas Elara sentiu um arrepio percorrer sua espinha. Montada em um cavalo mal cuidado, ela foi levada pela estrada sinuosa, deixando Eldred para trás em uma névoa de neve. A jornada durou horas, o frio mordendo sua pele, até que a fortaleza de prata surgiu no horizonte, uma silhueta gótica contra o céu plúmbeo, com muralhas cravejadas de espinhos de ferro e bandeiras esfarrapadas tremulando ao vento. Torres se erguiam como presas, e o ar carregava um cheiro de pinheiros úmidos e algo mais primal, como sangue fresco e terra remexida. No pátio interno, guardas lupinos, homens e mulheres com olhos selvagens e cicatrizes que pareciam marcas de garras, a cercaram. O emissário a conduziu por corredores de pedra fria, iluminados por tochas que projetavam sombras dançantes. Elara tropeçava, o coração disparado, imaginando o Alfa como a besta das lendas, um rei eterno, amaldiçoado por sangue antigo, governando uma corte de imortais onde humanos eram meros peões, em barganhas de poder. Finalmente, as portas da grande sala se abriram com um rangido. O salão era vasto, com tetos abobadados e tapeçarias tecidas com fios de prata, retratando batalhas entre lobos e dragões ancestrais. No trono de ossos polidos e peles de lobo, ele estava, o Alfa, Kael, alto e imponente, com cabelos negros como a meia-noite caindo sobre ombros largos. Seus olhos dourados perfuraram a alma dela como lâminas. Ele vestia uma túnica de veludo escuro, bordada com runas que pareciam pulsar com magia sutil. O sangue de sua linhagem, diziam, amarrado à lua e à terra. O emissário jogou o saco de moedas aos pés do trono. A oferta da vila de Eldred, meu senhor. Uma serva por este tesouro. Kael inclinou a cabeça, os lábios se curvando em um sorriso predatório. Seus olhos fixaram-se em Elara, e por um instante, o mundo parou. Ela sentiu um calor inexplicável se espalhar por seu corpo, como se ele visse além da sujeira e do medo, direto para o fogo adormecido em seu peito. É pouco, rosnou ele, a voz ecoando como um trovão baixo, carregada de autoridade antiga. Pouco demais por uma rainha. Elara piscou, o ar fugindo de seus pulmões. Uma rainha? O salão murmurou, olhares curiosos se voltando para ela. Kael se ergueu, descendo os degraus com graça felina, cada passo reverberando no chão de mármore. Ele parou diante dela, tão perto que ela sentiu o calor de seu corpo, o cheiro de floresta e almíscar. Seus dedos, fortes e calejados, ergueram seu queixo gentilmente, forçando-a a encará-lo. Você não é uma serva, sussurrou ele, os olhos dourados flamejando com uma promessa sombria. Você é o tributo que desperta o sangue antigo. E eu, Elara, reivindico você como minha. O mundo girou, e Elara desabou em seus braços, o toque dele queimando como uma maldição e uma bênção. A corte observava, e nas sombras, segredos ancestrais começavam a se desenrolar. Tratados quebrados, poderes adormecidos e um amor proibido que poderia derrubar reinos ou forjá-los de novo. O calor do corpo de Kael envolvia Elara como uma chama viva, contrastando com o frio úmido que permeava a grande sala. Seus braços a sustentavam com uma força inabalável, mas gentil, como se ela fosse um artefato frágil de um mundo esquecido. O salão, outrora ecoando com murmúrios de surpresa, agora zumbia com sussurros abafados, olhares de nobres lupinos, com peles bordadas de runas prateadas, fixados nela como presas à caça. Elara piscou, o mundo girando em tons de cinza e ouro, o cheiro de incenso antigo misturando-se ao almíscar primal dele. Meu senhor, a voz do emissário cortou o ar, hesitante, como um lobo jovem testando o alfa. Ela é apenas uma humana da vila. O tratado permite tributos, mas uma rainha. Os anciãos questionarão isso. Kael ergueu o olhar, seus olhos dourados faiscando com uma fúria contida que fez o homem recuar um passo. Os anciãos questionarão o que eu permitir, Harlan. O sangue fala e ele a escolheu.
Levem-na aos meus aposentos. Ninguém a toca até que eu ordene. Guardas se aproximaram, mas Kyle os dispensou com um gesto, carregando Elara ele mesmo pelos corredores labirínticos da fortaleza. As paredes de pedra, cravejadas de veios prateados que pareciam pulsar como veias vivas, fechavam-se ao redor deles. Tochas tremeluziam em suportes de ferro forjado em forma de garras, projetando sombras que dançavam como espíritos inquietos. Elara, ainda atordoada, enterrou o rosto no peito dele, sentindo o batimento constante de seu coração. Forte, ritmado, como o rugido distante de uma tempestade. Por que ela? Uma garota rejeitada, vendida por moedas sujas? O toque dele queimava através do manto puído, despertando um formigamento em sua pele, que ela nunca sentira antes, uma mistura de terror e anseio que a deixava sem fôlego. Eles subiram uma escadaria em espiral, o ar ficando mais denso, carregado de um perfume de pinheiros nevados e algo mais antigo, como terra remexida após a chuva. As janelas arqueadas revelavam o panorama das montanhas, picos cobertos de gelo eterno, florestas escuras onde a névoa se enroscava como dedos espectrais. A fortaleza parecia uma entidade viva, suas torres erguendo-se como sentinelas contra o céu carregado de nuvens, prontas para devorar o intruso. Elara se perguntou se aquilo era um sonho febril ou o início de um pesadelo, ou pior, uma maldição que a ligaria para sempre àquele mundo de presas e promessas sombrias. Kael a depositou suavemente em uma cama ampla, coberta de peles macias de lobo e lençóis de seda escura. O quarto era um santuário gótico. Tapeçarias tecidas com fios de prata retratavam luas cheias e silhuetas lupinas correndo sob estrelas eternas. Uma lareira crepitava no canto, lançando um brilho avermelhado sobre um espelho antigo de moldura de osso, cuja superfície parecia ondular como água negra. Ele se afastou um passo, os músculos tensos sob a túnica, como se lutasse contra um instinto primal. "Respire, Elara", disse ele, a voz baixa e rouca, carregada de uma urgência que ecoava nas paredes. "Você não está mais na vila. Aqui, ninguém a venderá como mercadoria." Ela se sentou devagar, as mãos tremendo enquanto puxava o manto ao redor do corpo. Seus olhos castanhos, inchados de lágrimas secas, encontraram os dele, dourados, intensos, como o sol poente filtrado por folhas outonais. "Por quê? Por que eu?" sussurrou a voz fraca, ecoando as inseguranças que a mãe plantara em seu coração. Fraca, inútil. As palavras a sufocavam como correntes invisíveis. "Eu sou ninguém. Uma garota quebrada, sem valor, seu povo. Eles me odeiam." Eu vi nos olhares. Kael se ajoelhou diante dela, um gesto que o tornava menos rei e mais igual, embora sua presença ainda dominasse o quarto como uma força da natureza. Seus dedos traçaram o ar perto de sua bochecha, sem tocá-la, mas o calor era palpável. "O sangue antigo não mente", murmurou ele, os olhos se estreitando com uma dor antiga. "Minha linhagem é amaldiçoada há séculos, Elara. Um pacto com os espíritos da lua, selado em sangue para proteger os clãs. Mas o poder enfraquece. Tributos humanos mantêm o equilíbrio, mas você carrega um eco dele. Senti no instante em que entrou. Seu nascimento sob o eclipse não foi maldição, mas marca. Você desperta o que dorme em mim." Elara estremeceu, o coração acelerando. Memórias de noites solitárias na cabana voltaram. Visões de lobos prateados em seus sonhos, uivos que pareciam chamá-la. Ela sempre se sentira deslocada, como se uma parte de si pertencesse a outro lugar, um lugar de sombras e segredos. Mas isso, ser ligada a um alfa imortal, rei de criaturas que a vila temia, o medo se misturava a uma faísca de curiosidade, um desejo proibido de ser vista, de ser escolhida. "E se eu recusar?" perguntou, a voz ganhando força, embora tremesse. "Volto para a vila? Para? Eles?" Um riso sombrio escapou dos lábios de Kyle, revelando presas afiadas por um instante. "Recusar um alfa é convidar à morte, mas eu não a forçarei. O tratado exige lealdade, mas o coração... Ah,
O coração é selvagem. Ele se ergueu caminhando até a janela, onde a neve caía em véus espessos. Há intrigas na corte, Elara. Anciãos que veem humanos como presas, não rainhas. Seu pai quebrou o equilíbrio ao oferecer tão pouco. Eles usarão isso contra nós. Mas eu a protegerei. Você me fortalecerá. Antes que ela pudesse responder, um batida ecoou na porta pesada. Uma mulher entrou. Alta, com cabelos prateados trançados e olhos verdes como folhas de outono, vestida em um manto de pele que sussurrava ao se mover. Meu senhor, disse ela, a voz melodiosa, mas afiada como uma garra. Os anciãos convocam. A garota deve ser testada. O espelho de verdades não mente. Kael rosnou baixo, um som que vibrou no peito de Elara. Não agora, Selene. Ela descansa, mas Selene sorriu, um gesto predatório. O sangue exige, Kael. Ou você teme o que ela revelará? Uma rainha fraca poderia derrubar tudo. Os tratados, sua coroa, até o pacto ancestral. Elara sentiu um frio percorrer sua espinha, mais gélido que a neve lá fora. O espelho. Ela o olhou de relance, sua superfície escura parecendo sussurrar promessas de verdades ocultas. Inseguranças a assaltaram. E se ele mostrasse sua fraqueza, sua feiura interna? Kael se virou para ela, estendendo a mão. Venha, disse ele, a voz firme, mas com uma suavidade que a desarmou. Enfrentaremos juntos. Você não é mais sozinha. Ela hesitou, o toque de sua mão queimando como uma barganha selada em sangue. Ao pegá-la, uma visão fugaz a invadiu. Lobos correndo sob a lua, um laço de prata ligando seus destinos, e uma sombra maior se aproximando. Uma traição que testaria seu nascente afeto. A fortaleza rangeu ao vento, como se aprovasse, e Elara deu o primeiro passo para um mundo onde o amor era tanto salvação quanto maldição. A mão de Kael era como ferro aquecido, firme e inabalável, guiando Elara pelos corredores sinuosos da fortaleza de prata. O ar estava carregado de um frio úmido que se infiltrava nos ossos, misturado ao aroma de cera derretida das tochas e ao eco distante de uivos abafados. Talvez o vento, talvez os lobos da corte sentindo a tensão. Elara sentia o pulso dele bater contra sua palma, um ritmo selvagem que ecoava o dela, como se seus corações conspirassem em segredo. Selene os seguia de perto, seus passos silenciosos como os de uma sombra, os olhos verdes reluzindo com uma curiosidade afiada que beirava o desdém. Eles desceram uma escadaria íngreme, as paredes de pedra agora cravejadas de cristais prateados que capturavam a luz das tochas, projetando fragmentos de luar falso no chão irregular. O som de vozes graves crescia à medida que se aproximavam da Câmara dos Anciãos, um salão subterrâneo onde os tratados ancestrais eram guardados em tomos encadernados em couro de lobo. Elara tremia, não só pelo frio que mordia através de seu manto puído, mas pelo peso das inseguranças que a mãe plantara como sementes venenosas. Fraca, ecoava em sua mente. Inútil. E agora, ser testada diante de uma corte de imortais? Seu estômago revirava, imaginando o espelho expondo sua alma nua, as noites chorando sozinha na cabana, as surras do pai por sonhar com um mundo além da miséria, o vazio de ser invisível para todos, exceto como fardo. A porta da câmara se abriu com um rangido grave, revelando um antro gótico iluminado por um fogo eterno em uma pira central, cercada de runas gravadas no chão que pulsavam com uma luz azulada, como veias de magia adormecida. Os anciãos estavam reunidos em um semicírculo, 7 figuras encapuzadas, suas peles envelhecidas, mas olhos selvagens brilhando com o fogo lupino eterno. No centro, erguia-se o espelho de verdades, uma relíquia colossal de obsidiana polida, emoldurada por ossos entrelaçados e garras de prata, sua superfície lisa como um lago negro sob a lua. Dizia-se que o espelho fora forjado no sangue do primeiro alfa, capaz de revelar não só a forma verdadeira, mas as correntes da alma, medos, desejos, lealdades. Kael, saudou o ancião central, um homem curvado com barba branca como neve,
a voz rouca como cascalho sob patas. Você traz a humana para o julgamento. O tratado exige prova. Se ela carrega o eco do sangue antigo, o espelho o confirmará. Caso contrário. Seus olhos se voltaram para Elara, frios como o gelo das montanhas. Ela é mera presa, e o equilíbrio se restaura com seu sacrifício. Kael rosnou, um som baixo que reverberou pelas paredes, fazendo as chamas da pira dançarem mais alto. Ele posicionou Elara ao seu lado, o corpo dele um escudo vivo contra os olhares hostis. O equilíbrio não é ditado por velhos pergaminhos, Thorn. Eu sinto o laço. Ela desperta o que os séculos enfraqueceram em mim. Testem-na, mas saibam, quem a ameaçar enfrentará minhas presas. Selene riu baixinho, aproximando-se do espelho com graça felina. Sempre o protetor, meu alfa. Mas e se o espelho mostrar fraqueza? Uma rainha deve ser forte, não uma flor murcha da vila. Seus olhos se fixaram em Elara, avaliando-a como uma rival. Havia algo ali. Ciúme? Traição? Elara sentiu um arrepio. Selene era da linhagem interna, uma beta de confiança, mas as intrigas da corte sussurravam de alianças frágeis. O ancião gesticulou, e o ar ao redor do espelho se agitou, como se uma brisa invisível carregasse memórias antigas. Aproxime-se, humana. Olhe em seu reflexo e deixe o sangue falar. Elara hesitou, o coração martelando como um prisioneiro em fuga. Kael apertou sua mão uma última vez. Um toque que enviou uma onda de calor por sua espinha, dissipando o frio por um instante. Você não está sozinha, ele havia dito. Ela deu um passo à frente, o chão gelado sob seus pés descalços, enviando choques através de seu corpo. Ao se posicionar diante do espelho, o mundo ao redor pareceu se dissolver em névoa. Sua imagem surgiu devagar, não a garota suja e magra da cabana, mas uma silhueta etérea, cabelos castanhos fluindo como rio sob a lua, olhos castanhos flamejando com um brilho prateado oculto. Então, as visões vieram, não como sonhos, mas como facadas na alma. Ela viu sua infância, o pai erguendo a mão, o tapa ecoando na cabana vazia. Você é uma maldição. A mãe rindo com as fofoqueiras da vila, olhem para ela, feia como um corvo sem penas. Lágrimas quentes escorreram por seu rosto real, mas no espelho, ela se via erguendo-se, uma força despertando em seu peito como uma lua cheia rompendo nuvens. Imagens de lobos prateados correndo em seus sonhos se entrelaçaram com vislumbres de Kael, não como rei distante, mas como companheiro, suas presas roçando sua pele em um ritual de união, sangue misturando-se em um pacto que curava feridas antigas. A corte murmurou, os anciãos se inclinando para a frente. No espelho, uma corrente de prata ligava Elara a Kael, pulsando com vida, mas uma sombra se aproximava. Uma figura encapuzada, traçando runas de traição Selene. O eco do sangue antigo gritava. Ela era a chave para quebrar a maldição da linhagem, mas também o alvo de invejas que poderiam derrubar o trono. Elara recuou, ofegante, o espelho escurecendo como se ofendido. Kael a segurou antes que caísse, puxando-a contra seu peito, o cheiro dele, floresta e fúria, ancorando-a. Viu? Sussurrou ele em seu ouvido, a voz rouca de emoção contida. Você é mais que eles imaginam. O laço se forma. Mas o ancião Thorn ergueu a mão, o rosto sombrio. O espelho confirma o eco, mas avisa de perigo. Traição na corte, Kael. E se ela for a fraqueza que os inimigos usam? Os clãs rivais farejam fraqueza. O tratado com os humanos pende por um fio. Selene interveio, sua voz doce como veneno. Deixe-me treiná-la, meu senhor. Mostrar-lhe os caminhos da alcateia, ou ela perecerá antes da lua cheia. Kael hesitou, seus olhos dourados encontrando os de Elara, uma pergunta silenciosa neles. Confiança. Ela assentiu devagar, sentindo o formigamento do laço se aprofundar, uma tensão sensual que a deixava tonta, como o primeiro uivo sob a lua. Eu aprendo, disse ela, a voz ganhando força pela primeira vez. Não sou mais a garota da vila. A câmara ecoou com aprovação relutante, mas nas sombras,
Olhos observavam, aliados leais e traidores à espreita. Enquanto subiam de volta aos aposentos, a neve lá fora uivava mais forte, como se a fortaleza soubesse. O amor nascente era uma barganha perigosa, tecida em sangue e segredos, onde cada toque de Kael prometia salvação e ruína. Elara apertou a mão dele, o coração inchando com um desejo proibido. Pertencer, ser forte, amar o monstro que havia como rainha. Mas a sombra do espelho pairava, sussurrando de testes maiores por vir. A neve caía em véus implacáveis contra as janelas em arco dos aposentos de Kael, transformando o mundo exterior em um borrão branco e cinzento. Elara sentava-se na beira da cama, as peles macias sob seus dedos contrastando com o turbilhão em sua mente. O espelho de verdades ainda ecoava em sua alma, suas visões como garras cravadas no peito, a fraqueza exposta, mas também o brilho prateado de um poder adormecido, entrelaçado ao destino de Kael. Ela esfregou os braços, sentindo o formigamento residual do laço. Uma corrente invisível que a puxava para ele, misturando medo e um anseio proibido que a deixava corada. Kael andava de um lado para o outro no quarto, sua silhueta imponente projetando sombras longas na luz dançante da lareira. Seus ombros tensos traíam a fúria contida, os punhos cerrados, como se quisesse esmagar as intrigas que se avolumavam na corte. Selene tem razão em uma coisa, murmurou ele parando diante dela, os olhos dourados suavizando ao fitá-la. Você precisa aprender os caminhos da alcateia. Não para provar algo aos anciãos, mas para sobreviver. O laço nos une, Elara, mas ele é frágil agora, como uma lua nova. Ela ergueu o olhar, o coração acelerando com a proximidade dele. O cheiro de floresta úmida e almíscar preenchia o ar, envolvente como um abraço não solicitado. E se eu não for forte o suficiente? Sussurrou, a voz trêmula ecoando as cicatrizes da infância. As surras do pai, as zombarias da mãe, tudo voltava como fantasmas, sussurrando que ela era indigna de um rei como ele. O espelho mostrou minha dor, mas também uma sombra, traição. E se for eu quem te enfraquece? Kael se ajoelhou novamente, como fizera antes, seus dedos traçando o contorno de sua mão, com uma delicadeza que desmentia sua força bruta. O toque enviou uma faísca por sua pele, um calor sensual que a fez prender a respiração. A sombra é deles, não sua, rosnou ele baixinho, a voz rouca carregada de uma promessa primal. Minha linhagem carrega maldições antigas, o pacto com os espíritos da lua, selado em sangue para a imortalidade, mas que drena o poder sem um elo verdadeiro. Você é esse elo, Elara. Seu sangue humano desperta o meu, cura o que os séculos corromperam. Não tema sua fraqueza. Ela é o que nos torna inteiros. Antes que ela pudesse responder, a porta se abriu com um rangido, e Selene entrou sem cerimônia, carregando um manto de pele cinzenta e uma adaga de prata curva, cuja lâmina reluzia como luar congelado. Seus cabelos prateados cascateavam sobre os ombros, e um sorriso afiado curvava seus lábios. O treinamento começa agora, humana, disse ela, os olhos verdes varrendo Elara com uma mistura de pena e desafio. Ou prefere se esconder aqui, sonhando com contos de fadas? A corte não perdoa os fracos. Kael se ergueu, um rosnado baixo escapando de sua garganta, mas Elara tocou seu braço, sentindo os músculos se contraírem sob sua palma. Eu vou, disse ela, surpreendendo-se com a firmeza em sua voz. Algo no espelho havia mudado. Não apagava as inseguranças, mas as transformava em combustível, um fogo lento que queimava o medo. Vestiu o manto que Selene jogou, o tecido grosso e quente envolvendo seu corpo como uma segunda pele, e seguiu aberta pelos corredores escuros da fortaleza. O pátio de treinamento ficava nas entranhas da montanha, acessado por uma passagem secreta que descia em degraus irregulares, o ar ficando mais frio e carregado de umidade. Tochas de resina lupina iluminavam o espaço amplo, uma arena circular de terra batida, cercada por pilares de pedra gravados com runas ancestrais, símbolos de uivos e presas que pareciam pulsar ao ritmo de corações selvagens. A neve infiltrava-se pelo teto aberto, formando poças geladas
que brilhavam sob a luz fraca. Outros lobos treinavam ali, figuras musculosas trocando golpes com garras retraídas, seus rosnados ecoando como trovões abafados. Selene parou no centro, girando a adaga com destreza felina. Primeiro o básico. Sinta a alcateia, instruiu ela, a voz cortante. Feche os olhos e ouça. O laço com Kael é seu guia, mas aqui você deve farejar lealdades. Elara obedeceu, fechando os olhos, o frio mordendo sua pele exposta. Inicialmente só ouviu o vento uivando lá fora, mas então veio. Um zumbido sutil, como sussurros de sangue correndo em veias distantes. Ela sentiu Kael, uma presença quente e dominante ao longe, ancorando-a. Mas havia outros, ecos frios, traiçoeiros, como a sombra do espelho. Um deles pulsava perto, afiado como uma garra. Selene. Elara abriu os olhos ofegante e viu o sorriso da Beta se alargar. Boa percepção, zombou Selene, lançando a adaga para Elara pegá-la no ar. A lâmina era leve, mas afiada, vibrando com magia sutil amarrada ao sangue lupino. Agora defenda-se. Imagine que sou um traidor dos clãs rivais, vindo ceifar sua frágil vida humana. O ataque veio rápido. Selene avançou como um borrão, garras estendidas simulando um golpe. Elara instintivamente ergueu a adaga, o laço com Kael guiando seu braço. Um instinto primal que a fez bloquear o ataque, o metal tilintando contra as garras. O impacto a jogou para trás, mas ela se manteve de pé, o coração disparado não só de medo, mas de uma empolgação selvagem. Pela primeira vez, sentia-se viva, não como a garota rejeitada da vila, mas como algo feroz despertando. Selene recuou surpresa reluzindo em seus olhos. Não é tão inútil quanto pensei, admitiu. Mas havia uma frieza em sua voz, um veneno sutil. Mas força física é nada sem astúcia. Os anciãos tramam. Thorn sussurra de quebrar o tratado, de sacrificar você para apaziguar os rivais. E Kael, ele é cego pelo laço. Elara apertou a adaga, o suor misturando-se ao frio em sua pele. Por quê? Perguntou a voz baixa, mas firme. Se o laço é real, por que trair? Selene riu, um som amargo que ecoou na arena. Poder, humana. Eu sou da linhagem antiga, mas Kael me eclipsa. Uma rainha humana. Isso me reduz à sombra. Mas treine bem. Talvez você sobreviva à lua cheia, quando o ritual do sangue selará tudo. Ou a destruirá. O treinamento prosseguiu por horas, exaustivas. Selene ensinava movimentos fluidos como correr com a graça de um lobo, farejar mentiras no ar, invocar o eco do laço para curar feridas menores. Elara caía, sangrava de arranhões superficiais, mas se erguia, cada queda curando uma ferida interna, o eco das surras paternas se dissipando no suor e na determinação. Quando o sol poente tingiu o céu de vermelho através das fendas, Kael apareceu na entrada, sua presença como um farol. Ele a puxou para si ao fim, ignorando o olhar de Selene, e a levou de volta aos aposentos. No caminho, o toque de sua mão em sua cintura era elétrico, uma tensão sensual que crescia a cada passo, prometendo mais que proteção, um desejo mútuo, nascido de sangue e destino. Você foi corajosa, murmurou ele contra seu ouvido, o hálito quente enviando arrepios por sua espinha. Senti cada golpe através do laço. Você me fortalece, Elara. No quarto, à luz da lareira, ele limpou seus arranhões com um pano embebido em elixir de ervas lupinas, seus dedos demorando-se em sua pele, traçando linhas que faziam seu pulso acelerar. O ritual se aproxima, disse ele, os olhos dourados escurecendo com uma fome contida. Sob a lua cheia misturaremos sangue selando o pacto. Mas há perigo. Selene. Eu sinto dúvida nela. Confia em mim, não nela. Elara assentiu, inclinando-se para ele, o corpo ansiando pelo calor que só ele oferecia. Seus lábios roçaram os dele em um beijo hesitante, doce e urgente, selando uma aliança que ia além de palavras, um amor proibido florescendo em meio a traições. Mas enquanto se entregavam ao momento,
Um uivo distante cortou a noite, um aviso da corte. A sombra do espelho se aproximava, e o teste da lua cheia poderia curar ou condenar. Elara se agarrou a Kyle, o coração inchando com coragem recém-nascida, pronta para enfrentar o monstro dentro e fora dela. A lua crescente pairava no céu como uma garra prateada, filtrando sua luz pálida através das janelas em arco dos aposentos de Kyle. O beijo de Elara ainda queimava em seus lábios, um fogo lento que se espalhava por seu corpo, misturando doçura e urgência primal. Ela se afastou devagar, o peito arfando, os olhos castanhos encontrando os dourados dele, cheios de uma fome que ia além da carne, tocando as profundezas de sua alma ferida. Kael a segurou pela cintura, os dedos cravando-se levemente em sua pele através do manto, como se temesse que ela se dissolvesse na névoa da noite. Isso muda tudo, sussurrou ela, a voz rouca, ecoando as inseguranças que o espelho havia escancarado. O toque dele era uma âncora, mas também um lembrete da maldição que os unia. Sangue misturado em um ritual que poderia elevá-la à rainha ou reduzi-la a cinzas. E se o laço nos destruir? Seus anciãos. Selene. Eles veem em mim uma ameaça, não uma salvação. Kael rosnou baixinho, puxando-a mais perto, o calor de seu corpo contrastando com o frio que se infiltrava pelas frestas da pedra. Seu cheiro, terra úmida, pinheiros e algo selvagem, como o uivo de uma alcateia, a envolvia, despertando um formigamento em sua espinha que a fazia tremer de desejo e medo. O laço é nossa força, Elara. Séculos de maldições enfraqueceram minha linhagem. O pacto ancestral com os espíritos da lua exige um elo puro para restaurá-lo. Seu sangue humano, marcado pelo eclipse, é a chave. Mas sim, as sombras. Selene. Eu a criei como beta, mas sinto o veneno crescendo nela. Inveja pelo poder que você desperta em mim. Antes que Elara pudesse responder, um estrondo ecoou pelos corredores, o som de portas sendo arrombadas, seguido de rosnados ferozes e gritos abafados. Kael se ergueu como um predador, os olhos flamejando, as presas se alongando por um instante. Ele a empurrou para trás da cama, o instinto protetor dominando. Fique aqui, tranque a porta. Eu cuido disso. Mas Elara não obedeceu. O treinamento com Selene havia acendido algo nela. Uma faísca de coragem que queimava as correntes da submissão aprendida na vila. Ela agarrou a adaga de prata que ainda carregava na cintura, o metal frio vibrando contra sua palma, como se respondesse ao laço. Não sem mim, disse a voz firme, surpreendendo-a. O espelho mostrou a traição. Se for ela, eu sinto através de você. Kael hesitou, um brilho de orgulho misturado à preocupação em seu olhar, mas o caos se aproximava. Eles saíram correndo pelos corredores labirínticos da fortaleza, o ar denso com o cheiro de fumaça e sangue fresco. Guardas lupinos corriam em pânico, suas peles rasgadas por garras invisíveis nas sombras. A neve uivava lá fora, batendo contra as muralhas como um coro de espíritos irritados, enquanto tochas tremeluziam, projetando silhuetas distorcidas nas paredes cravejadas de runas. Eles irromperam na Câmara dos Anciãos, onde o caos reinava. A pira central ardia descontrolada, chamas azuis lambendo os pilares como línguas famintas. Thorn, o ancião de barba branca, jazia no chão, o peito dilacerado por feridas que fumegavam com magia negra, não garras comuns, mas algo corrompido, como uma maldição invocada de tomos proibidos. Outros anciãos se defendiam contra figuras encapuzadas, seus rosnados ecoando em um frenesi de presas e sangue. No centro, Selene erguia-se triunfante, os cabelos prateados desgrenhados, os olhos verdes agora injetados de um brilho carmesim. Em sua mão, um antigo tomo encadernado em couro de lobo, suas páginas amareladas pulsando com runas que sangravam tinta vermelha. Kael, gritou ela, a voz distorcida por uma fúria ancestral. Você cegou nossa alcateia com essa humana fraca. O pacto enfraquece porque você o contamina. Eu invoco o sangue quebrado. O tratado com os humanos termina agora com o sacrifício dela. Kael avançou como um raio, seu corpo se transformando parcialmente,
músculos inchando, garras estendendo-se, um rosnado gutural escapando de sua garganta. Traidora! Rugiu ele, colidindo com Selene em um turbilhão de garras e presas. O impacto os jogou contra o espelho de verdades, que rachou com um estalo, fragmentos de obsidiana caindo como lágrimas negras. Elara sentiu o laço pulsar dolorosamente em seu peito, como se cada golpe em Kael ecoasse em sua própria carne. Uma dor lancinante que a fez cair de joelhos, mas também despertou o eco prateado em seu sangue. Selene riu, manuseando o tomo com destreza maligna. Veja, Alfa, seu laço a torna vulnerável. Eu consultei os espíritos proibidos. O eclipse a marca como herege, não salvadora. Seu sangue diluirá o nosso, levando à extinção. Morra com ela. Um feitiço irrompeu do tomo. Fios de escuridão se ergueram como serpentes, enroscando-se nas pernas de Kael, drenando sua força. Ele uivou de dor, caindo, o corpo convulsionando, enquanto a maldição ancestral o corroía. Elara, impulsionada por um instinto primal, correu para ele, ignorando os anciãos sobreviventes que observavam em choque. Ela cortou a palma com a adaga, o sangue pingando quente sobre o peito dele, ativando o laço. Não! Gritou, as lágrimas misturando-se ao sangue. Eu não sou fraca. O espelho mentiu sobre a sombra. Ela é sua, não minha. O sangue dela tocou o dele, e uma explosão de luz prateada irrompeu, dissipando as serpentes sombrias. O laço se aprofundou, uma onda de energia que fluiu de Elara para Kael, curando as feridas e restaurando seu poder. Ele se ergueu, os olhos dourados flamejando com fúria renovada, e atacou Selene com uma velocidade sobrenatural. Suas garras rasgaram o tomo, páginas voando como corvos em pânico, e ele a imobilizou contra o chão, as presas roçando seu pescoço. Por quê? Rosnou ele, a voz um trovão baixo, carregada de traição e dor. Selene, ofegante, cuspiu sangue, o brilho carmesim esvanecendo de seus olhos. Porque eu mereço o trono, sussurrou ela, a voz quebrada. Séculos como sua sombra. Você me eclipsou. Os clãs rivais prometeram poder. Mas era mentira. O pacto. Ele me consumia. Kael hesitou, o laço com Elara pulsando como um coração compartilhado, temperando sua raiva com misericórdia. Você era família. Agora, exílio. Fuja para as montanhas, ou o sangue ancestral a consumirá. Selene se arrastou para trás, o corpo tremendo, e desapareceu nas sombras da câmara, um uivo solitário ecoando atrás dela. Os anciãos restantes se curvaram, o respeito relutante em seus olhares. O laço prevaleceu, murmurou um deles, a voz trêmula. Ela é a rainha profetizada, mas os rivais virão. Preparem o ritual para a lua cheia. Elara ajudou Kael a se erguer, seus corpos colados em um abraço exausto, o sangue misturado secando em suas peles como uma tatuagem simbólica. O toque dele era elétrico agora, uma tensão sensual que prometia união além da batalha, um desejo que curava as feridas de rejeição, transformando-a de vítima em guardiã. Eu te salvei, sussurrou ela, os lábios roçando os dele em um beijo salgado de lágrimas e sangue. Mas o ritual, ele me assusta. E se eu perder minha humanidade? Kael a ergueu nos braços, carregando-a de volta aos aposentos, enquanto a fortaleza se acalmava, o vento uivando como um lamento. Você ganhará mais que perde, murmurou ele, os olhos escurecendo com paixão. Sob a lua, nos tornaremos um. O amor não é maldição. Elara, é o fogo que derrete as correntes. Na cama, à luz da lareira, ele a deitou com gentileza, seus dedos traçando as curvas de seu corpo, despertando um anseio que a fazia arquear contra ele. O beijo se aprofundou, mãos explorando peles marcadas pela noite, um prelúdio sensual ao ritual iminente. Mas enquanto se entregavam ao calor mútuo, um rugido distante ecoou das montanhas, os clãs rivais, atraídos pelo caos, aproximando-se como uma tempestade. A lua cheia nascia e, com ela, o teste final. Um amor forjado em sangue que poderia salvar o reino ou condená-lo à escuridão eterna. Elara se agarrou a Kael,
o coração inchando com uma aceitação feroz. Ela era digna, afinal, e o monstro em seus braços era sua salvação. A lua cheia se erguia no céu como um orbe de prata derretida, banhando as muralhas da fortaleza de prata em um brilho etéreo que transformava a neve em diamantes reluzentes. O vento uivava através das torres góticas, carregando o cheiro de pinheiros congelados e o rugido distante dos clãs rivais. Uma matilha de sombras se aproximando das montanhas, atraída pelo caos da traição de Selene. Elara estava de pé na varanda dos aposentos reais, o manto de pele cinzenta envolvendo seu corpo como um casulo, mas nada podia aplacar o tremor em seu peito. O laço com Kael pulsava como um coração compartilhado, uma corrente de calor que a ancorava, mas também a aterrorizava com sua intensidade primal. Kael se aproximou por trás, seus braços circundando sua cintura com uma possessividade gentil, o queixo roçando sua nuca. Seu hálito quente contra a pele dela enviava arrepios que desciam por sua espinha, misturando medo e desejo em uma dança proibida. A hora chegou, murmurou ele, a voz rouca como o rosnar de um lobo sob a lua. O ritual selará nosso pacto. Seu sangue e o meu se unirão, quebrando a maldição que enfraquece minha linhagem. Mas os rivais, eles farejam fraqueza. Thorn os alertou antes de morrer. Elara virou-se em seus braços, os olhos castanhos encontrando os dourados dele, flamejantes com uma paixão que a consumia. As inseguranças da vila, as surras do pai, as zombarias da mãe chamando-a de feia e inútil, ainda ecoavam como fantasmas, mas o espelho e as batalhas as haviam transformado em combustível. Ela tocou o rosto dele, traçando a linha de sua mandíbula marcada por cicatrizes ancestrais. Eu temo perder quem sou, confessou, a voz baixa, carregada de vulnerabilidade. Humana. Frágil. E se o ritual me tornar como eles? Um monstro? Ele sorriu, um gesto predatório, mas terno, inclinando-se para roçar os lábios nos dela em um beijo breve, elétrico, que prometia mais. Você já é feroz, Elara. O monstro é o que eles plantaram em você. Rejeição, solidão. Eu o destruirei. Juntos seremos inteiros, imortal, mas com o fogo humano que me salva. O som de trombetas lupinas ecoou das muralhas, interrompendo o momento. Os anciãos sobreviventes irromperam no quarto, suas capas esvoaçantes como asas de corvos. Meu senhor! Gritou o mais velho, os olhos selvagens brilhando à luz da lua que vazava pelas janelas. Os rivais escalam as encostas. Centenas, liderados por Garrick, o beta exilado. Eles exigem o trono, alegando que o laço com uma humana quebra o tratado ancestral. Kael rosnou, o corpo se tensionando como uma corda de arco, mas ele manteve Elara perto, protetor. Preparem a câmara ritual. O pacto primeiro. Sem ele, cairemos. Eles desceram para o coração da fortaleza. Uma cripta subterrânea, acessada por escadarias em espiral, que pareciam veias de pedra pulsando com magia. O ar era denso, carregado de incenso de ervas lupinas e o cheiro metálico de sangue antigo. No centro, um altar de obsidiana rachada, resquício do espelho destruído, erguia-se sob um óculos que canalizava a luz da lua cheia, banhando tudo em prata líquida. Runas gravadas no chão formavam um círculo, simbolizando o pacto, sangue como conexão, memória como laço eterno. Tochas de osso crepitavam, projetando sombras dançantes que pareciam lobos correndo em matilha. Os anciãos formaram um semicírculo, entoando cânticos graves em uma língua esquecida, invocando os espíritos da lua. Elara e Kael se posicionaram no altar, de mãos dadas, o laço vibrando como um trovão contido. Ele cortou a palma dela com uma garra afiada, depois a sua, misturando o sangue em uma taça de prata forjada com garras ancestrais. O líquido fumegou, brilhando com veias prateadas, o eco do eclipse em Elara despertando o poder adormecido nele. Beba, ordenou Kael, erguendo a taça aos lábios dela. Seus olhos se trancaram, uma tensão sensual carregando o ar, como se o ritual fosse mais que magia.
Uma entrega mútua, corpos e almas se entrelaçando. Elara bebeu, o gosto metálico e doce queimando sua garganta, espalhando-se como fogo líquido por suas veias. Visões a assaltaram. Memórias de Kael, séculos de solidão como rei imortal, maldições que o isolavam, o anseio por um elo verdadeiro. Ela viu sua própria dor, a cabana fria, o saco de moedas traindo sua humanidade, transformando-se em força, curando as feridas dele. Então, o clímax. Kael bebeu o resto, e o laço se selou. Uma onda de energia prateada explodiu do altar, iluminando a cripta como um eclipse invertido. Elara gritou, o corpo arqueando enquanto o poder fluía, não destruindo sua humanidade, mas ampliando-a, concedendo visão lupina, instintos afiados, uma imortalidade compartilhada que a tornava igual a ele. Kael a segurou, seus lábios capturando os dela em um beijo feroz, apaixonado, o gosto de sangue misturado ao desejo que os consumia. Mãos exploraram peles nuas sob as vestes, um toque urgente que selava o amor proibido, transformando trauma em aceitação. Mas o ritual foi interrompido por um estrondo. As portas da cripta se abriram com violência, e Garrick irrompeu, seguido de sua matilha, lobos transformados, presas à mostra, olhos vermelhos de fúria. O pacto é abominação, rugiu ele, um gigante com pelagem negra e cicatrizes de batalhas passadas. Humanos enfraquecem o sangue. Renda-se, Kael, ou morra com sua rainha. A batalha eclodiu em um frenesi gótico. Anciãos e guardas leais colidiram com os invasores, garras rasgando peles, rosnados ecoando como trovões. Kael se transformou plenamente, um lobo colossal de pelos negros e olhos dourados, protegendo Elara enquanto ela invocava o novo poder. O laço guiando suas mãos, runas prateadas dançando em seus dedos para curar aliados feridos. Ela enfrentou um lobo menor, instinto guiando sua adaga, cortando uma ferida que o fez recuar uivando. Garrick avançou contra Kael, os dois alfas colidindo em um turbilhão de presas e força bruta. O chão tremeu, sangue salpicando as runas, mas o pacto recém-selado fortalecia Kael. Cada golpe era impulsionado pelo laço, Elara sentindo sua dor e canalizando cura através dele. Ela correu para o centro, erguendo as mãos, o sangue ancestral fluindo, uma onda prateada que paralisou os rivais, revelando suas traições no ar como visões do espelho quebrado. Alianças com espíritos sombrios, promessas vazias de poder. Basta! Gritou Elara, a voz amplificada pela magia, ecoando como um uivo. Os rivais hesitaram, o brilho prateado queimando suas ilusões. Garrick rosnou, mas Kael o derrubou, a garra no pescoço do traidor. Exílio ou morte, rosnou o alfa, misericórdia temperada pela vitória. Garrick se rendeu, sua matilha recuando para as montanhas nevadas, uivos de derrota se perdendo na noite. A cripta se acalmou, o ar pesado com o cheiro de sangue e vitória. Kael voltou à forma humana, exausto mas radiante, puxando Elara para si. Os anciãos se curvaram, reconhecendo-a como rainha. O equilíbrio é restaurado, murmurou um deles. O sangue antigo floresce. De volta aos aposentos, sob a lua que agora parecia aprovar, eles se deitaram entre peles macias, corpos entrelaçados em uma união completa. O toque de Kael era reverente, explorando curvas que outrora ela via como fraquezas, agora fontes de poder. Você é minha rainha, sussurrou ele, os lábios traçando sua clavícula, despertando um prazer que curava as últimas cicatrizes. Elara se entregou, o amor florescendo como uma rosa noturna, proibido, mas eterno, transformando monstros em amantes. A fortaleza rangeu ao vento, mas pela primeira vez, Elara se sentiu em casa, aceita, poderosa, amada. O saco de moedas era uma memória distante. Agora, reinava ao lado de seu alfa, o coração batendo em uníssono com o dele, sob a guarda da lua eterna.